Fala, Petrohead, tranquilo? Meu nome é Luan e hoje, galera, vamos dar um rolê num Golf GTI Stage 2, meu, no álcool, carrinho coisa linda, Nazaro 19, baixinho, com as molas, projeto assim, perfeito, vocês estão ligados. Eu adoro o Golf GTI, é um dos carros que eu mais gosto e, cara, por que eu gosto tanto desse carro? Porque ele é um novo APzão, mano, tipo assim, ele não é um novo AP, porque ele é muito melhor que o AP, obviamente, mas é um 2.0, é um câmbio fenomenal, que assim, por mais que a gente goste de câmbio manual, o DSG não tem comparação, é muito melhor que um câmbio manual em questão de performance, em questão de conforto do dia a dia. Troca as marchas, meu, te respeita perfeitamente nas trocas de marcha, é animal. E o carro anda demais, cara, demais. Esse carro aqui é muito top. Dá 300 por hora, faz curva legal, freia da hora, puta, dá pau em todo mundo, dependendo da preparação, é muito louco. Então vamos acelerar, vamos ver qual que é desse carro aqui. Eu tô ansioso pra dar um rolê, faz tempo que eu não dirijo um GTI. Se você não é inscrito no canal, já se inscreve aí, clique no joinha porque ajuda muito. E bora lá, dá um rolê, vamos curtir um Golf GTI MK7 Stage 2. Tamo com o Danilo? E aí? Só na boa? Só na boa. Belezinha? Vamos lá dar uma volta? Bora. Tá com o carro faz quanto tempo? Vai fazendo 5 meses que eu peguei esse carro. Aqui. 5 meses? É. E é isso? Boa testada nele, já viajei bastante com ele. já colocou quantos mil quilômetros nele aqui? Então, quando eu peguei, tava com 69. E já quebradinho, então já andei uns 5 mil quilômetros com ele. Foi uma viagem meio longa. Desligar o controle de tração e estabilidade dele aqui. Deixa eu acelerar. Ele desliga 100%? Não, né? Acho que é só ficar nessa limitada mesmo. Pegadinha de segunda. Nossa, mano, o GTI é diferenciado, né, cara? Puta que pariu, que tesão de carro. Cê é louco, é muito da hora isso. O câmbio, o DSG é muito legal. A suspensão do carro é muito da hora. Faz muita curva. Cê é louco. E o freio é da hora, hein? Tá com freio de A6, é A6, né? A6. Muito legal, uns freiozão sinistro. Pra quem quiser ver todos os detalhes desse carro, galera, clique aqui em cima que vocês vão poder conferir tudo que tem nesse carro aqui, qual que é o projetinho, como que é um Golf GTI, todos os detalhes do carro. É bem legal, cara. Esse carro aqui é muito da hora. Tetinho solar, porta-óculos, é muito louco. Eu adoro esse espafão do GTI, é bem bonitinho. Tamo em 3 no carro, então tem um pezinho a mais aí. Tá 37,5 graus, cê é louco. Tá bem agradável o clima hoje, graças a Deus. O outro GTI que você pegou, você era original e você nem mexeu, né? É original, eu não mexi. Era 100% original. Olha que tesão. Eu adoro o DSG porque a passada de marcha dele é muito gostosa. O carro respeita exatamente o que você quer e te passa uma confiança muito legal do DSG. Performance do carro, dos GTIs, deve, acho que pelo menos uns 30, 40% aí ela deve ao DSG, cara. Você pensa, é um carro que a embreagem original, se colocar aquele mapa, tudo que dá lá, aguenta tipo 600 de roda. O motor desse carro aguenta perto ali dos 500 de roda, depende da preparação. O câmbio em si, a limitação do câmbio é lá para os 700 de roda que começa a dar um BO ao outro. Você consegue catar o câmbio das Q3, que é 4x4, colocar um eliminador de tração e colocar aqui para aguentar mais torque. Consegue trocar a embreagem, tem tudo de preparação para esse carro. Muitas vezes alguém vira para mim e fala tipo assim, ah, Luan, eu tenho, sei lá, um Corolla, eu quero montar turbo. Eu sempre falo pro cara, tipo assim, mano, o carro é sua paixão? Você tem certeza que você quer fazer isso nesse carro? Por que você não compra outro? Porque muitas vezes vale muito mais a pena você pegar um carro tipo o GTI, que, cara, qual que é o grande ponto da questão do GTI? Tem tudo pra ele. Então você não vai passar raiva na hora de comprar uma peça, na hora de trocar alguma coisa. Já, a galera já fez de tudo, então você já sabe o que vai dar pau e o que não vai.
Então já tá tudo, a galera já testou, entendeu? No caso, se você pega um Corolla e vai montar ele com 500 de roda, mano, você vai se lascar até umas horas. Ninguém fez, ninguém faz, não tem a receita. Então você vai jogar um monte de dinheiro no lixo e às vezes o carro nem vai ficar bom. O GTI não, o GTI tem a receita. Então você quer gastar dinheiro num carro, compra um carro bom pra gastar dinheiro nele. Tipo, ah, Luan, eu quero... Muita gente fala, ah, eu vou montar um... Os caras viram pra mim, ah, Luan, eu vou montar um Gol. O que você quer fazer no Gol? Você quer um kit padaria só pra dar um rolezinho? Beleza, demorou, da hora. Agora, você quer montar 500 de roda num Gol? Larga a mão, irmão. Compra o GTI, você vai ser mais feliz. E vai usar de daily ainda. Esse que é a parte mais da hora. Esse carro aqui é bom demais. Seis... Olha que delícia. Sexta marcha. Eu tô... Ó, vamos dar 100 por hora. 100 por hora, 2.000 giros. Olha que tesão, que delícia. Tem alguém vindo atrás? Vou frear com tudo, Pedrão. Segura aí. Tá. 3, 2, 1 e... Nossa, que da hora. Você viu que você tem mais freio que pneu, né? É. Você viu que o pneuzinho dianteiro, ele dá uma cantadaça monstra. Se você trocar esse pneuzinho, o carro vai frear bem mais. E uma coisa que a galera não liga às vezes, é que assim... Querendo ou não, pneu é segurança. Então, tipo, se você coloca uns pneus bons no carro, uns pneus top mesmo, você consegue andar muito mais rápido na chuva, porque o carro tem muito mais aderência na chuva, você faz muito mais curva, você consegue se safar de algumas coisas por ter um pneu melhor. Um dos casos, vocês sabem que eu bati a BMW que eu tinha, né, a M2. Provavelmente, se eu tivesse um pneu melhor, eu não teria batido, porque o meu pneu traseiro era maravilhoso, mas meu pneu dianteiro não era muito bom. Na hora que eu freiei o carro, ele deu exatamente essa cantada que esse carro aqui deu agora. Não é normal, tipo assim, se o carro tiver gripe o suficiente, ele não vai dar essa cantada, se tiver um pneu largão na frente e um pneu bom. Eu tava com uns Pirelli duro lá, e aí não deu, não tô, eu vou pegar meu caderno de desculpa aqui, né, pra anotar. Mas assim, só tô exemplificando pra vocês que muitas vezes a economia pode sair cara. Um pneu bom faz muita diferença, ainda mais pra gente que gosta de acelerar. Eu acho muito legal como a direção do GTI é direta. Esse volante do GTI é maravilhoso, cara. Eu ainda quero ter um Golf GTI com a bolsinha em Alcântara. Acho muito louco. Já viu os caras que fazem a bolsinha em Alcântara? É muito da hora. Uma diferença também, galera, do MK7,5, ela tem um monte de ela tem um desenho aqui no meio da bolsa de airbag. Ela é diferente dessa aqui. Esse carro tem Dynaudio, então você vê que a multimídia dele é maior. Vem assim original. Oh, coloca uma música sem copyrights aí no Spotify. Passa o seu celular pra ele, que ele. Você tem Spotify? Tem. Colocar uma música sem direitos autorais aí que a gente consegue mostrar pra galera a qualidade do som. E eu tenho curiosidade também de ver esse sub aí. Tá no Bluetooth já, né? Tá. Caraca, que delícia. Você é louco, o carro embala muito. Isso é muito legal. Tipo assim, ó, tô de terceira. Se eu bater uma segunda e acelerar, ó, vou clicar e acelerar ao mesmo tempo, ó. Você vê como o carro, tipo, responde muito rápido. A resposta do carro é incrível e é praticamente instantânea. Uma coisa que você não vê em nenhum outro tipo de carro automático. Até a maioria dos carros que a gente vê por aí, o câmbio é cansado, sabe? Aquele câmbio que não responde da maneira que você quer. Acho que eu vou voltar lá por cima, lá. Top, hein? Falar pra vocês, é diferenciado. Como que configurou o som aqui? Eu acho que tá com muito... Acho que deve ser aqui. Tá com muito grave, você já mexeu aqui ou não? Não. Dynaudio Sound Characters. É, olha lá. Tá tudo que dá, pô. Só
de tirar um pouco do grave já tirou aquela vibração que dava atrás? Uh-huh. Você sentiu quando ligou a música, dava uma vibradona atrás? Sim. Não pode deixar tudo no tudo que dá daquele jeito, fica zoado, distorce tudo. Top o som, hein? Você é louco, que tesão, cara. Quer que volte pra onde tava não, ou...? Não, deixa assim mesmo, eu não tinha mexido isso aí. É, o ajuste de som faz diferença. Eu não manjo muita coisa. Eu não falar que eu entendo isso aqui, eu vou estar mentindo. Mas assim, eu sei o básico. Eu sou aquela. Bota tudo no meio, aumenta um pouco, diminui um pouco, tá ligado? Vai testando, vai vendo qual que fica melhor. Tá gritando muito a. Se a voz tá gritando demais, mexe um pouquinho no agudo. Se o médio tá bom e o grave eu geralmente deixo na. Qual o zerado na vitrine? Ou depende do coisa. Nossa, azulzão, bonito, hein, mano. Cê é louco, que da hora. Que louco. Deixa aí nos comentários, galera, qual carro vocês iriam? Golf R, Type R ou Corolla GR? Eu vou falar pra vocês que. Eu não sei, cara. Eu não sei, não. O coração bate pelos três, né? Mas puta, eu teria os três na garagem assim, ó. Imagina fazer uma garagemzinha com os três assim. Nossa, você é louco. Que tesão, você é louco, sonho. Porque, cara, aí que tá a maior diferença. Tipo, eu não pegaria o Golf R, tá? Eu pegaria um Golf GTI normal. Não curto tanto o Golf R porque pra mim o carro não faz tanto sentido. Mas assim, o Corolla GR é um carro tesão de tocada, 4x4. Câmbio manual, um carro curtinho, um carro da hora que passa aquela sensação que a gente curte. Daqui a pouco a gente volta a falar. Ó, segundinha, 3 mil giros eu vou afundar o pé, ó. Aqui tem um bumpzinho. Iu! Suspa desse carro é animal. Que da hora. Pô, a suspa desse carro é original, galera. Tem 74 mil quilômetros. Tem mola, tá ligado? Que mola é um bagulho que, querendo ou não, judia um pouco mais a suspensão. E a suspa tá, tipo, fazendo o trabalho dela ainda, tá ligado? Fala que tá 100%? Não, mas tá fazendo o trabalho dela ainda. Tá ali, tá de boa, nenhum amortecedor estourado, nem nada. Você vê que o bagulho tá íntegro. É animal. Como que o carro consegue... Como o carro é resistente, tá ligado? Como o carro é bom de dinâmica e o carro continua sendo, mesmo com o passar dos anos e com algumas coisas, tipo, já que já tem uma certa idade. Animal. Aqui ele deu uma embaladinha de terceiro, só pra... Ó, tô 3 mil giros, fundei o pé de terceiro, ó. O carro tem muito pouco lag, a turbina do carro é ótimo pro tamanho do motor, né? A turbina que veio original. E esse carro aqui deve ter os seus 300 de roda ali, mais ou menos. E traciona muito bem, cara. Da hora demais. Mesmo com os aro 19, querendo ou não, aro 19 pesa um pouco mais no carro, né? Geralmente umas rodas um pouco mais pesadas. Mas você vê que mesmo assim o carro tem uma performance bem da hora. Você é louco, parabéns pelo carro. Você deve estar felizão, né, mano? Feliz demais esse carro. Você é louco, você tinha vendido o seu outro. Você até falou até com uma tristeza o dia que você falou pra mim que você vendeu ele. Foi. E aí agora você pegou esse aqui e o carro é sensacional. Vira certo aí, Peugeot, pelo amor de Deus. Adoro fazer essa curva de lado. Essa curva aqui é a curvinha pra fazer de lado. Vamos ter ali em cima. Ó, vou acelerar primeiro e já vou bater segundo. Olha o que essa terceira empurra, cê é louco. E o legal é que tem freio. E as marchas entram, você vê que vem engolindo marcha, é muito da hora. Cara, o que é da hora dessa plataforma é que assim, você anda no carro, aí você gosta dele, e aí você dá uns rolês e fala assim, mano, dá pra pôr mais potência, tá ligado? Dá pra ficar melhor. Dá pra ficar melhor, sempre dá pra ficar melhor. Porque você entra lá no site, você começa a ver os upgrades do que os bagulho tem. Você viu, você lembra o tanto de coisa que eu fiz no meu GTI, mano? Você é louco, eu gastei 200 conto naquele carro lá. E ainda dá pra fazer mais, né? E ainda dá pra fazer mais, sempre dá pra fazer mais. Sempre tem coisa pra fazer, é impossível, não tem fim o negócio. Você montar um GTI com tudo que dá, do bom e do melhor, cara, pra andar na rua, eu falo que você vai gastar no mínimo uns 300, 400 mil, pra colocar tudo que dá. É muito caro, mas ficaria animal. Nossa, animal.
Eu transformaria um GTI em 4x4 só pela vibe, tá ligado? De modificar. Mas eu gosto muito dele ser tração dianteira. Eu acho que a tração dianteira combina muito bem com esse carro. E o carro lida bem com a tração dianteira. Ah, GTI é lixadeira, não sei o que, não sei o que lá. Galera, não é um carro de 200 metros, tá ligado? Tipo, se você quiser montar um carro de 200 metros, faz ele full pista mesmo. Porque dá pra fazer ele ficar bom. Garanto pra vocês, tem GTI aí no Brasil virando acho que 6,9, mano, nos 200 metros. É muito bom. Então, dá pra fazer ele ficar bom. Pra vocês terem uma ideia, a Caravan do Alemão vira 7... Acho que o melhor tempo dele foi 7,3, 7,4, alguma coisa assim. Porra, um GTI virou 6,9. Lógico, o GTI tem tudo mexido. Mas a Caravan também. Então, só pra vocês terem uma ideia do que um carro desse é capaz com modificação. É animal, mano. O carro é muito legal e o céu é o limite dele. Mas o que eu mais piro nesse carro aqui é um uso diário. Tipo, eu não montaria um carro desse aqui de arrancada. Eu acho que a pira dele é ter um uso mais diário. E, pô, olha aqui, olha isso aí. Você é louco? O carro tem roda 19, galera. Olha isso aqui. Numa rua lixo. Não é lixo. É isso aqui não podia ser chamado de rua, irmão. Olha isso aqui. Que lixo que é esse trem. Só tem remendo, não tem mais rua. E olha aqui. Olha que delicinha. Ó, tá fazendo barulho do controle aqui. Faz um barulho lá no porta-malas. Só. Tá ligado? Tipo, como o carro consegue ser silencioso com... Mano, o carro tem 8 anos já, 2015? Em 2014. Nossa, tem 9 anos o carro já e, tipo, o carro tá aqui, ó. Perfeitinho, bonitinho. Muito louco, mano. Muito louco. É difícil achar Golf GTI hoje em dia. Tipo assim, a galera... Qual que é o problema? É que o primeiro comprou e fez manutenção na, fez as revisões na garantia. As manutenções na concessionária. Aí o segundo comprou, mexeu e fez a revisão bonitinha. Aí o terceiro só usou. Aí o quarto achou que o terceiro fez e só usou. Aí o quinto achou que o quarto fez e só usou. E assim vai. Então o carro começa a ficar com um monte de manutenção por fazer. E realmente tem umas manutenções pra fazer nesse carro aqui. Bomba de alta, bomba de baixa, tem que trocar bico, bobina. Tem umas coisinhas assim que não é que o carro dá pau disso aí. É que só que, pô, os carros já estão veinho, né? Começaram a fazer 10 anos. Então, querendo ou não, tem que fazer uma manutençãozinha. Um launchzinho. Ele arma launch? Arma. Já armou já? Nesse não. Nesse não? Pode nesse armar? Não. Pode. Ó, você vem aliviando o pé, ele dá uma aliviada no launch pra não... Que animal, cara. Você vê como dá pra fazer ele tracionar? Não. Putz, não tem os pneus desse carro, tipo, são um pneu normal, tá ligado? Não é nenhum pneu top. E você vê como o carro traciona bem, velho. Tipo, dosando o pé, né? Você vem sempre dando umas pedaladas ali pra ele não sair fritando tudo, porque não tem porquê. Só pro carro ficar no chão e caminhar. Animal, muito louco. É isso, galera. Espero que tenham curtido o vídeo aí. Esse foi o GTI MK7 do Danilo. O carro é muito legal. Parabéns, Danilo, mais uma vez. Obrigado por ter chamado a gente pra dar um rolê aí. O carro é bem da hora, é um projetinho muito legal. E que, cara, eu vou ter que montar outro, viu? Eu gosto muito disso aqui. Eu gosto muito disso aqui, velho. Você é louco, é muito da hora. Cara, eu vou falar pra vocês, tipo assim, pra vocês terem uma ideia do quanto isso aqui é bom. Eu prefiro um GTI do que um 350Z pra andar de dia a dia. Não, de dia a dia com certeza. Tipo, não tem comparação. Não tem comparação. Não tem comparação, é muito bom isso aqui. Mesmo se o 350Z fosse 4 lugar. O carro é muito legal, mano. O carro é muito bom. Realmente é diferenciadaço isso daqui. É um bagulho que não tem muita explicação. Ô, Volkswagen, traz pro Brasil o MK8, cara. Vai vender, mano. Então, ó, pode colocar aí, 350 pau. É caro, vocês vão ganhar dinheiro em cima do bagulho e vai vender. Minha GoPro nos deixou. Ela esquentou, porque tá... Cadê a temperatura? 38 graus, olha lá. Que coisa maravilhosa. Você tá maluco, tá muito quente. E o pai falou até umas horas. Mas eu quero mais um carro desse, quero mais um GTI. O carro é muito bom. Parabéns, Danilo. Valeu. Parabéns de verdade, o carro é da hora demais. Fez uma ótima compra. Fez uma ótima excelente. Compra, que o carro é excelente. Que o carro é bem, bem louco mesmo. E já era daqui da cidade, já tá um tempão aqui em Campo Grande esse carro. E é um projetinho bem da hora. Espero que tenham curtido o vídeo, galera. Se inscrevam no canal, cliquem na bolinha pra se inscrever aí. Gostaram desse vídeo, querem ver um vídeo do meu GTI, cliquem aqui em cima. E valeu, Petroia, a gente se vê no próximo vídeo.